Então vou pedir para segurar aqui na número 1. Esta é a número 1, está bem? É a número 1, portanto seguro. Pode abrir, pode abrir. E porque a número 1 é a Rádio Toca a Dançar. E o álbum que eu tenho na mão dá pelo nome de Toca a Dançar. E o intérprete está aqui, que é o Miguel Moraes. Um aplauso para o Miguel. Miguel, como é que estás? Bem? Sim. Finalmente... Finalmente vou poder explicar a história que me acompanha desde o início deste programa. Isto para quem não acompanha o Porto Canal há muito tempo. Eu conheço o Miguel um bocadinho mais novo, pouca coisa, não sei há quantos anos foi, já não me recordo. Há 6 anos já? 6, 7 anos. Portanto, há 6, 7 anos que o Porto Canal teve um programa que dava pelo nome de Toca a Dançar. Curiosamente, fui eu que o apresentei e, curiosamente, os pais do Miguel venceram essa edição do Toca a Dançar, que era um passatempo, um programa de grande entretenimento, muito curioso e de enorme sucesso naquela altura. Os pais, de facto, foram os vencedores e eu não sei se, e agora esta é a questão, Miguel, se aí nasceu o bichinho da música, e nomeadamente da música de baile, denominada música de baile, entenderão o que estou a dizer quando falo em música de baile, ou se já existia antes, ou se surgiu depois com a Rádio Toca a Dançar. Surgiu depois com a Rádio Toca a Dançar. Portanto, quando eles ganharam o concurso, não ligaste nenhuma? Não, ainda não. Sim. Posso dizer que a rádio surgiu através do... O nome da rádio surgiu, sim, claro, através do programa Toca a Dançar. E muito bem. A partir daí, e tu ajudaste eu já com essa, na elaboração da rádio. Já com 10, 11 anos, já fazia rádio via internet. Uhum. Mas um certo dia, estávamos a jantar os três, e eu decidi, oh, pai, porque é que tu que gostas tanto de música de baile, porque é que não crias tu uma rádio de música de baile? E daí surgiu a ideia, e tivemos à procura do nome, até que nos lembramos. Toca a Dançar. E muito bem. Rádio Toca a Dançar. E fico eu e ficamos todos muito satisfeitos, claro, que assim seja. Com a rádio surge também, digamos que esse bichinho, essa apetência para a música? Surgiu para a música, esse bichinho, e onde fui ajudado por alguns músicos, sim, onde comecei a fazer também alguns espetáculos. E agora estou aí, o meu primeiro trabalho. Que é muito recente, é do início do ano, não é? É verdade. É do início do ano este trabalho, que tem alguns temas originais. É verdade. Também, tem algumas versões, mas tem alguns temas originais. No caso são 3, não é? Sim, são Eu 3. Ainda Te Amo, Fica Comigo o Amor e O Regresso do Imigrante, que foi um tema feito pelo Teófilo Granja. Uhum. Aliás, foram os 3. Também. Os três temas, foi produzido pelo Estúdio T, que também é de Teófilo. Sim, também é de Teófilo. A letra e música, as 3 são dele, e uma em especial para todos os ouvintes da Rádio Toca a Dançar, que é Regresso do Imigrante. Ah, muito bem. Tu também fazes ainda locução na Rádio Toca a Dançar? Não. Ou já não? Não. Mas iniciaste também a fazer alguma locução lá? Sim, foi logo aos inícios. Agora, exatamente, com a música, com os já estudos, não dá. Já não já dá. Não dá. Continuas a estudar? Acabei mesmo agora. Ah, sim? Sim. Também agora que é? Às 10 da manhã. Muito bem. E estás agora dedicado e muito a este trabalho. E tens tido a oportunidade de mostrar o teu trabalho, a tua voz. Como é que tem sido a reação? Tem sido muito boa. Sim. Daqui a nada, dia 11 de maio já estarei... Dia 11 de maio, Senhor da Hora, não é? Não, Senhor de Matosinhos. Senhor de Matosinhos, já é o terceiro ano consecutivo que lá vou. Já estive também 3 vezes em França, precisamente no restaurante Taberna de Dom José, e 2 na Alemanha, juntamente com o grande artista Zé Amaro. Com o Zé Amaro? Sim. Também já cá esteve. Aproveitamos para dizer que dia 11 de maio é a festa de aniversário da Rádio Toca a Dançar, que está também integrada nesta... Na Associação Recreativa e Cultural Toca a Dançar também. Honra, as festas em honra do Nosso Senhor de Matosinhos, é 11 de maio às 21h30, está bem? Às 21h30. Para além do Miguel Moraes, há muitos outros artistas que vão também passar por esta enorme festa. Este é o primeiro trabalho, e portanto, naturalmente, estás agora dedicado a mostrar este trabalho. A reação tem sido muito agradável. Agora, olhas para o futuro completamente dedicado à música, porque não era a tua ideia inicial. Não. E agora? Agora vai ter que ser. Sim? Tem que ser. É? Claro. Mas tens que gostar. Claro. Ah, parece-me bem. Não é porque os pais gostam. Não, não. Os pais não, também não. Gostam e apoiam. Não, não. Mas isso também é importante, não é? Ter o apoio... Sim. Não é só dos meus pais, é de toda a família, todos os amigos. Certo. Tudo corre bem. Muito bem. Graças Posso pedir mais um tema deste álbum? Pode ser. Combinado? E depois fechas com outro também? Pode.
Ok. Negócio fechado. Podem e devem saber mais sobre o Miguel na página oficial no Facebook, que é muito fácil, www.facebook.com. Podem encontrar, procuram por Miguel Moraes e encontram facilmente, mas se quiserem colocar o endereço todo, ficam a saber que é Miguel Moraes L. Oficial, ou oficial. Ou oficial. Não se esqueçam então, Miguel Moraes, oficial. Mais um tema e nós ainda vamos contar com o Miguel para fechar em grande o programa de hoje. Força, diverte-te. E diverte-te. Estou indo embora agora, a mala já está lá fora.